Uma casa de banho, hein? Em que tinha água que devia ser abatida pelos monges por esta pequena aberturazinha do exterior. Devia ter tipo uma varanda abatida aqui. Aqui eu lavo mãos. Devia ter duas torneirinhas com tipo um tapo, podia-se lavar a mão à vontade. E a água tanto podia cair para fora, como se calhar tinha um tubinho por o fundo em que viria sair aqui por baixo. Hã? Uma retrete brilhante. Pormenores. Espetaculares.